O quê? Sabe, no Twitch. Eu tô vendo no Twitch. Minecraft Player. Como? Eu acho que esta live stream deve estar toda mamada. Se for ver. Eu vou ver a live stream. Todos maus. Não tem ninguém. Eu não sei se é porcaria. Olha aqui, não tem ninguém. Vou convidar a ti, mano. Convida-me para Minecraft dentro do banco. Não deixa. Vambora, maneta. E caramba, estou com 1 milhão de pessoas a assistir-me. Cara. Yo! Tô brincando, calma-te. Pelo menos não está aqui. Pelo menos a live não está a ir abaixo, como vai sempre. Olha aqui o novo Minecraft, maneta. Olha aí. Minecraft. Eu vou jogar um modo de jogo mais difícil. Mano, é super! Mano, é super! Cala-te! Tu já sabes jogar no lado? Eu também estive a jogar na PlayStation e recebi 5 kg e tu zero. 5 kg, é a Bia e o Benup, Junga! Mario the Gangster, mano! Ele só tem assim. Nem que eu botar um filho. Oh, Manoel, sou eu. Oh, que isso? Oh, que é isso? Vem, Manoel, no cu. Acho que o pai nem é muito desuído. Ai, ai. Vai, finalmente. Também. 8,50. Só tem semana que se virou do papo-cap. Caralho, eu sou um pro player nesse jogo. Sou um pro player nesse jogo, caralho. Day by night. E a tua procura? Olha, eu não sei se filho, eu não sei se filho. Bom. Mas tem que ser, não, mas tem que ser aqui, porque aqui tem aquelas coisas para trocar de roupa. E que viemos para aqui? E agora está melhor, agora está melhor. Vai, Miguel, vai, meu, ninguém está a ver a minha live, eu estou triste. Não, falando que antigamente eu tinha 20, só que todo mundo se inscreveu no meu canal. Ninguém gostava mais de mim. Eu sei que é mais cabeça. Porque flecha de almas, foda-se. Não gosto deste. Este arco bosta, mano. Vocês estão aí nojo? Quanto não? Quantos estão nojo aí? Eu também não me esqueci. Eu tenho dos meus pés, mas que eu estou a sofrer tanto. Morde-lhe com o opa. Está cá dele. Depois querem jogar Minecraft? Não? Já estão me responderem. Erra-me. Não tem esse jogo, povo.
Minecraft, o velhinho, tô brincando, o original. Tau. Não tenho zero pessoas a ver a minha live, só para tu veres como é que fica assim. Bora fazer junto. Que madura é essa? Gosta mais nunca. Ninguém sabe. Mas... Já tem que coisa do caixote. Mariana Gangs. A gente é Mariana Gangs. Não sei se você chama, mas não é uma Mariana Gangs. É uma Mariana Gangs, as coisas não são super. Eu sei que você foi. Escreve o cu da Mariana Gangs. Boa! Mataram o cão, que agressão. Mas a Mariana Gangs avança da Mariana no cu que você. Vamos por uma pele. Haha, um porcaria. Não sei o que fez, cara. O português já começa a xingar um dia. Mas me esqueci ali. Mano, tens a pessoa já ver a minha live? Vou chorar. Quanto é que vê pela PC? Tipo, veja a transmissão. Então, peraí, eu não tenho meu telemóvel, não lembro mais. Claro que eu sei, só que tu escrever não aparece nada. Só problema. Tipo, se escreveres o meu nome não vai te aparecer no meu canal. Eu acho. Tita Manel Ferrei 1. Gente. A live está toda mamada, mano. Vai tomar no cu também, vou ver. Tripa-se de dó. Sabe que era? Ivan vai ser esta noite! Malfit é common! E lá para mim depois da Helena! Sai daqui depois! Ivan da Malfit é common! Pera! Isso aqui é o melhor! Olha aqui uma casinha! Olê! Tem uma casinha! Não sei onde ficar! Não aproveita não! Tô de lá! Você tem na internet aqui? Yeah! Olha, não dá para ver o teu nome. Ou aqui, nesta, tipo, neste jogo, tu vais a uma casa também para roubar. Tipo, vais lá, roubas o pão, roubas flechas e ainda por cima roubas lá o dinheiro deles. Não. Irmão. Não, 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 não. Não, não, não. Não, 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 não. Não, não. Acho que é gente. Ui, tá gente. Acho que é gente. Ui, já fui. Nossa, que coisa. Oh my god. Ai, mal libertar os homens. Ganha meu dia! Oh, shit! Que é que eu não faço? Por que eu não faço? Eu não faço! Por que não? Cookie Bunny! Viva a minha coisa! Não tem boa, né? Sai, sai, sai! Não se toca ainda! Oh, pronto, é a chefe de chegar!
Tem tanta gente na minha life. Mano, creio que o Enderman toma para as flechas, mano. Não. O que vai fazer no meio? O quê? Matei um porco que andava aqui. Mata esse gajo. Sai daí, cão! Nossa, uma cota um burro, mano. Um gajo viu uma tenta e vai lá ter com ela. Ué, né? Oh, oh, creeper, sai daqui. Eu tô preso numa teia. Aqui tu foi. Come isso com arroz. Eu vou morrer. Ai. Quem salva-me, opa. Uma carne de porco. Ah, só tem o Alexandre na live. Escreveram aí, caralho. Olha o respeito. Podes perguntar ao Alexandre para tipo, para te dizer. Qual é que é o nome do canal? Estou a te mandar o link. Tu gostas de mim, velho? O que é que eu vou fazer? Como é que eu vou fazer? Oh, Gabi, vê-te. Vai tomar no cu. Olha o respeito que o gajo tem, mano. O gajo que está lá, que deixa de ser. Cara, acho que não é que eu estou a ligar. Oh, Gabi. Deixa eu ver como é que eu sou um pro player ao fim deste jogo. Ai, estou má a jogar o quê? Ah, caralho! Eu estou a ver os comentários da Altena e não estou a olhar para o jogo direito. Manda o link tipo ao Ivan, porque o Ivan não sabe qual é o canal. Né, eu vou te mandar o cu. Então acho que eu vou escrever depois. Só faz, bichinho. Bichinho da sede. Anda lá, vida. Boa. Olha para trás. Não é? Olha o respeito. Um pro neste. Ok, ele vai te mandar o link. Olha, ele vai te mandar o link. Eu estou com medo que ela esteja a bugar, tipo a live. Porque ela de vez em quando buga para caramba. Já recebi, só que estou com. Vai ter que carregar e ver. Não serei escuro. Vai tomar com o creeper, man. Eu odeio o creeper neste jogo. Eu queria os creeper como te roubar. Cozinha ajuda-me. Pronto, já me tico.
Ok, foi. Vou gastar armadura por aquela coisa que eu tenho agora. Não tem ninguém para não, então deixa eu vender isto. Ele já compartilhou, ok. Já te mandou. Então mandar a chave, deixa eu pôr. Vai para cá. Olha, é o novo Minecraft, Olchan. Isso aqui é o novo Minecraft. Anda one, Olchan. Olha umas botas para andar mais rápido. E vai com mais. Eu acho que não tenho dinheiro. Eu já vou ver outra coisa. Ele tem que jogar. E não, ele não pode, ele está a fazer. Ele está. Ele tem que fazer trabalho. Donald Jones. O Don Jones. É melhor tirar do sono. Quantos gritos estão? Eu sou famoso, pá. Isto aqui é uma espada. Já deixei o link. O que é que isto faz? Colhidas, mais saúde, só que esta aqui é mais. Mais para player. É grave, não, tens de pagar 20 euros com Minecraft normal. Eu tenho que escrever outro account também, só para tu me escrever. Tens de pagar tipo para chegar a peças. Peguei uma peça de tipo 20 euros e tipo comprei isto. É grande arco novo, pá! Promessa do caçador, este arco aqui também é bom. Era para este mesmo para mostrar a picareta. Tá sendo gay, não? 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 Agora tenho um arco muito roubado, isso é tão bom. Já vim aqui. Nossa, eu ainda não. Calma aí. Vambora, vamos atrás dela. Eu vou entrar lá no telemóvel. Eu vou ficar com a live ligada, só que eu não vou ver. Alexandre Ferreira Lopes. Scrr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 
É, não, não, ele vai. Posso ir morrendo? É por aqui, é por aqui. Só vou lá com uma ajuda de 2 mil, não vou ter que ela fica. Look at this little! In the way! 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 Será que morre? Não! Mas é nível boa. Nível novo, nível. Nível novo. Como que é que é nesse cara? Tu gostas deste jogo? Não lembro nada. Estou em cima de uma coisa, Ivan. Olha aqui. Filho da mãe prendeu-me. O gajo prendeu-me. Olha aqui. Para de falar luxemburguês, francês. Fala português de Portugal. Não de Berrazila. Berrazila. Eu estava a dizer para tu falar português. Para de falar luxemburguês. Quem é? O Francisco. Não, o Francisco. Tu raramente falas, é o Francisco que está sempre a falar. E que olha, não já gente boa, não sei se dá a olhada. É isso. Convida para a partida. Então, se tiver muita merda, desculpa. Boom, muita calaca. Para ali os creepers. Por que tu tem creeper, mano? Creeper é a pior coisa deste jogo. Porque tem flechas, fodeu. Tinha um chefe lá atrás, eu não vi. Vamos voltar então. Inglês. É porque é melhor eu deixar isto assim. Convida a partida. Não sei. Aí, ó, aqui. Eu é por exemplo que estava aqui este gajo, eu não conseguia. Quem morreu aqui. Parti tudo. Ficar rico, yeah boy. Não. Ah, foda-se. Por aqui agora. Aqui para cá. Ah, não tenho balas. Agora tem que melhorar e ir rápido para o fim. Ai. Tem que ir rápido pegar aquilo. Ok, isto. Aí eu vou sentar já ouvir, aí. Talvez eu vou sentar já conseguir ouvir. Com qual faca? Olha aqui o hacker, olha aqui o hacker, olha. Filho da puta. Olha aqui o hacker, já não consegue acertar. Caralho! Olha, tu não viste isto, pô, não. É para ir para onde? É para aqui. Não, fica para olha o que é partir a ponte. Erra-me. Que faca, Alexandre? Estás a falar de, com a minha faca. Que faca. Ah, eu tenho que puxar a alavanca. Ah, vai começar a ver esse bicho. Vai para o tapete que eu estou com regeneração.
What the? Vai, okay. Vai. And the lock. Será que foi? Será que foi? Eu tenho que roubar esse pão, vai lá conseguir roubar o pão pela parede. O gajo está preso, gajo, está querendo me matar. Olha este chest, Alexandre, olha este chest. Eu não sei se você está fazendo isso. Fica por aí. Boa. Ok, mano, tá muito bom. Eu tô feio quanto tu. Ah, vai tomando coça. Meu, a tua coisa é que eu sou bonito, porque o chat era bem bonito. Dourado, com diamantes. Meu pai! Para ficar aqui, eu tô sem vídeo. Fica pra ter vídeo, é calmado, tá pra ir. Mano, olha para o creeper, pá. Os creeper não me deixam em paz. Eu vou te matar. Eu não quero deixar o mapa aberto porque na live stream isso fica bem estranho na live stream. Vou deixar o mapa aberto isto. Vamos esperar. Olha aqui alguma coisa. Ah, uma sala secreta que vai deixar este bicho. Deixa me ver se consigo. Não lá, não lá. Não lá, arco. Embota de fora. Vai. Anda lá, creeper, se pode escalar. Vamos tentar chegar para os jogadores do jogo. Deixa eu andar na raid. Quem seria mais difícil se algum de vocês também tivesse? Tivesse isto. Que estamos a ir para onde agora? Eu não quero ler. Agora, olha quanta coisa aqui, Alexandre. Estás a ver isto, mano? Não está a mim. Já tem 3 gajos na live, o que é que eu vou estar aí? Carinho, não é? Agora vamos abrir isto. Onde é que ele... Ok, ele está-me a mandar isto para outra vez. Caramba, quase caindo ali no buraco. É daqui, porra. Flash. Olha! Agora estou a tryhard de moda. Vou dar tryhard mesmo. E tu não és o dia Francisco, neste momento, não é? Gajo, eu estou a pouco já tens uma calma que é o dia.
Nossa, estou quase a queimar. Okay, okay, quase. Não, não, não. Eu tive a ver, tipo, 40 amigos mesmo. Eu tenho 40 amigos e ninguém tem esse coisa. Mano, ainda vou morrer. Ainda vou morrer aqui. Eu vou morrer mesmo. Eu te acosto. Sou muito pro player, não é, Alexandre? Sou super pro player. É preciso andar rápido. Aqui. Olha, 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 Tinha chess lá para trás, eu não peguei, man. Eu vou começar a deixar isto assim, pá. Isto é melhor. Agora vamos lá outra vez lá para trás, por causa que tem lá um chest. Que não... Bora, fariga! Já, yeah, bora, bora, bora. Como é que não estava? Tchu, eu vou tentar passar nestas pernas aqui. Mas como deixa-me em paz? Isto foi. Eu sei. Vou tentar assim. Alta, escreve parece alguma coisa que ainda estás aí a ver. Estou muito melhor que tu, sinceramente. E o Manuel é um bot. Estou melhor que tu, mano. Eu e o Diogo era mesmo mais baixo que tu e o... Que tu e o Alexandre nós conseguimos matar em 2 contra 2. Perderam para nós. Não, você não está mais aqui na live. Você não está na live, triste. Ainda bem, corolho. Ainda mesmo um podre. Não está para nada. Você queria dizer errado, eu tenho que dizer errado. Um paneleiro, não é? Ivan. Ivan! Parece que é mesmo paneleiro, não é? Yeah. Eu não sei porquê, mas o Alexandre não está mais a se gravar. Não sei porquê. Eu ainda estou. Alexandre, o cara é muito pro player. Ok, está na live, escreva alguma coisa, escreva pizza. Sou eu pro player. Super pro player, mega pro player. Escreva alguma coisa. Tem dois gajos na live, agora não tem nenhum a escrever. Estranho. Ivan, vamos! Não é que Ivan! Está spama! L2, L2! Eu morri, eu fiquei ali preso num buraquinho. O gajo prenderam-me num buraco. Era para voltar. Não me digas que eu estou a ir para o caminho errado, eu vou ter que voltar agora tudo. Ah, é aqui a saída, ok, já está aqui a saída. Será que eu ganhei? Ah, não, é só para... Yeah. Sai da crita, foda-se, não sei como se diz. Bora. Tem dois gajos na live. Não tem ninguém. Vambora.
Ok, ok. Ok, vai, vai, dá pra ver. E vai tudo que a gente tá ninjas. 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 Não dá pra ver também. Olha o Tenhouse. Era pra ir, pô, era pra ir. Olha o Tenhouse, fuga. Mataram esta ovelha. Xuxa, diga, Sweetie, fofo. Viste, Alexandre? Uma ovelha que dropou uma maçã, mano. Estás a ver como é que isto é? Esmeralda. Eu tenho que ir. Depois daqui começo a contar uma história, agora vocês vão ouvir uma história da mulher. Tão pouco fedido. Não vais contar uma história, era uma vez um menino que fodeu e não sabe o que fez. Cara, não é que nós andamos uma mão. Ich komme gerade bei dir. Und kann mit dem Mobil. Und nicht. Não estou com coisa galinha. Recebi um cão que nem o Alexandre. Um cão. Que faz o quê? Pode jogar um fragmento de confiança para que pretende uma saída rápida. É daqui. Madura de coisa? Você está a brincar de Spider-Man agora. Eu não estou aí para ver. Man, se eu tivesse mais 3 do que esse poder, comprava espinhos ao máximo. Ficava bem roubado. Dá para jogar este aqui? Ivan, qual que é o seu nível? Onde é que você vai mais? Nível 26, este está a 56 do poder. Caramba. Vai para o mais simples, vai para o nível mais simples, né? Que é este aqui, não é? Yeah. Nível 33 e eu estou 32, então normalmente eu consigo isto, easy peasy. Te diz easy peasy, pois. Não tem que ir contra ele. Man, eu posso até ver o que é que tem este show. Meus amigos. Será que alguém tem este jogo agora? Alguém comprou? Oh, gá! Não é ninguém. Fica a de ninja. Vambora. Que isso já? Deu. Se vais ver a live, escreve alguma coisa, pá. É mesmo.
Ou depois posso tentar tipo, fazer uma live stream de Rocket League. É legal tudo, mas... Quando acabar com esta missão eu vou já. Morreram meus dois cães nesta missão. Vocês não falam, Ivan? Tchau. Não é? Ele tem que se esforçar para ser bot Francisco, né? Então ele tem que esforçar muito. Caramba, tenho que agora salvar as minhas três. Não tem parte de salvar a energia. Nossa, quanto dano que eu dei neste gajo. Ah, voltei. Não, só... Ok, não só para avisar, depois vou fazer live stream para qualquer coisa. Não sei se eu vou estar muito legado ou não, mas não. Falta-te muitos trabalhos ou não? Que trabalhos? Olha, ainda está na live, Ivan? Ainda estou. Já, está a fazer com o Alton Fio. Vamos lá para fazer a estrada à escada e quando ele acabar, eu já vou com ele. Quatro horas? Nossa senhora, Alton! Tu estás na live? O Francisco, Ivan, tu não estás na live, não? Não. Oh, man, está aqui a dizer que só tem uma pessoa, se tu e o Alexandre estão. Escreve aí, Alexandre é novo. Escrevi opa. Opa, atrás é opa. Quanto é que é aberto? Yeah, I'll say it'll be.
E vou lutar contra o Enderman. Ai, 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 meu ecrã. Melhor. Ajuda-me. O Enderman, caralho. Ah, porra. Cãezinho, opa. Traer, traer dele, traer dele. Já traer deste bicho, já traer deste bicho. Sim, matei. Não. Eu mato. Matei. Já vi como é que eu sou bom, Alexandre. Sou um pro player. Pro player dada. Tá vindo o meu cão, morreu. Se não, meu filhinho. Como é que estes peixes assim têm bem força? E aí, eu estou me dando assim. Uhum. Você anda para ler, sim. Vou tentar falar contigo, não dá? Caramba! Qual? É preparando para cima? É, ok. Aqui em cima pega o seu hit ground, lá embaixo não se pega nada. Agora eu vou para cima então. Caramba, já são 11h40? Mano, não precisa. Não tem escola aí, mano. Eu não, eu só tenho que comprar pra passar na mão. Só tenho que comprar. Ah. Como é que é pra semana? Nós vamos ter todos a escola. Tipo, vamos levar a gente pra escola. É fixe. Eu tô preso. Mas pode ser por cima dos meus cães. Carco grande este aqui, foi né? Porque deu isso? Porque o quê? Yeah. Tem que voltar para onde? Por que vocês de repente param de falar vocês dois? Parece que eu laguei, man. Não. Ok, agora está a parecer que tem duas pessoas na live. O que é que o Alton disse? O quê? Tu vais morrer, mano. Eu não sei, Gabi. Vou andar armadura. Me deu uma espelhada. Que coisa?
disse que não na parte. Tu consegues pescar umas coisas, gato? Tu consegues pescar umas coisas? Ok, eu acho que cheguei ao fim, eu acho que é ao fim. Vambora. Estás a jogar Minecraft? Claro, eu que ia acabar com esta missão, depois é que eu ia... Mas tu já acabaste com o Eu já fiz, estou aqui na terceira e depois eu acabo com esta missão. Depois tenho que fazer algo assim. Agora estou no modo, tem um modo easy, depois tem um modo aventura e depois tem um modo tipo lixado. Hardcore. Eu ainda agora ainda estou no aventura, porque tipo, eu já acabei com o primeiro. Daqui a pouco eu vou jogar o próximo. Tenho que fazer alguns mapas e depois posso jogar o próximo. Depois vou te. Andas. Não, nem isto aqui está longe, pô. Eu vou andar só para a frente. Quero tentar acabar isto antes de passar uma hora a minha leste. Porquê? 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 Alton, tu ainda estás na live? Escreve alguma coisa que ainda está na live. Não, Alton, já foi-te embora. Ainda saiu da live. Estão agora para fazer trabalho de casa. Disse que acaba de trabalhar de casa daqui a 4 horas. Ainda deve ser pouco. Ainda não acabei. Ainda vai ter mais do que isto, foi, né? Ah, tem que encontrar o caldeirão agora. Vou colocar de dentro. Vou colocar de dentro. Ah, não, opa. Trair de mal, trair de mal. Ah, está aqui um chefe. Chefe preto. Estão batendo as moedas. Encontrar o fim disto. Ah, eu tenho que subir lá para cima. Tipo a ponte. O que aconteceu? Isto tudo lagou tudo. Ah, não sei. Uma ponte lá para cima. Yeah. E depois jogar a Rocket, Ivan. Eu acho que eu tenho hora de jogar isso. Ivan. Fone-se, pá. Chamei-me surdos. Não tem alguém na parte? Não. Estou na parte, mas ninguém fala. Ah, agora vou lutar contra o boss. Onde eu estou lá? Vamos
Caramba, eu acabei morrendo. Oh, meu Deus, é que eu tô morrendo. Ai, que medo. Consiga! Isso! Sim! Cadeira, meu filho, tá muito roubado. Cabeça fechinha, cabeça fechinha. Nunca vai ter um spawnando demais. Tá, o cão. Não vai morrer. Você não voltou? Vou ver a live. Eita porra! Já ganhou? Tá ouvindo o Francisco? Ivan! Caramba, o fone que deixa o mesmo surto. Yo. Como é que eu passo? Como é que eu passo? Não sei o que fazer. É, para morrer ainda tenho 2 vidas. 3 horas. Vai dar muita cair. Eu tenho muito. Não vaga. Que isso? Eu sou muito importante. Por que demora 4 horas pra entrar na escala, né, meu cara? Não, as 4 horas eu tenho que fazer mais. Ah. Mas eu vou morrer. Como é que ele se curou? Né? Deixa eu também mostrar comigo. Gasta se curar. Mata-me logo uma vez. Coloca-te já, bora.